Não vai ser gordo, não vai dar. Não põe no chão, Bárbara, senão aí ele vai querer gatinhar. Ai, que bonito! Que lindo! Aguentou na bicicleta? Você não é possível. Vem. Qual é a próxima? Rosquinha? Vai embora.
Ele vai ver se tá pertinho, eu vou mostrar pra ele. Ó!